Obrigado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devidos, não nos cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. O reino de Deus abrange toda a terra. Deus, tenha misericórdia de nós e nos abençoe e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem te a ti, ó Deus, os povos. Louvem te os povos todos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade. E governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará e todas as extremidades da terra o temerão. Aleluia. Filhas e filhos de Deus, quero em nome daquele que me ungiu. E consagrou para a sua missão agradecermos este grande privilégio que temos nesse dia de adoração para podermos transmitir a sua mensagem de salvação, mas também do despertar das consciências enquanto vivemos momentos difíceis de provação da nossa fé. Por isso, quero saudar todos vós, amados bispos auxiliares que me ouvem neste momento. Bispos honoríficos, os meus amados membros eh, do Corpo de 24 Anciãos, do Episcopado, da Direção do Conselho Central da Mulher, de, dos Jovens, da Direção Pastoral Juvenil Central, da Direção da Criança e todos os filhos e filhos de Deus que me ouvem neste momento, agradecer do fundo do meu espírito. A vossa atenção que tenha dedicado a estes momentos para a escuta da palavra de Deus, porque sabem que somente com ela tereis de facto não somente a salvação, mas também a orientação para as vossas vidas. Por isso convido-vos para abrirmos as nossas Bíblias, como sempre, vamos hoje buscar um livro muito pequeno, pouco utilizado, com vários ensinos e até sermões, mas que Deus Pai quer que hoje usemos este livro, muito pequeno, curto, para podermos, então, transmitir a sua mensagem. Falo-vos de Judas, não os cariotes, mas o Judas, apóstolo do Senhor. Capítulo somente um, versículo 8, e vamos ouvir a palavra de Deus. E, contudo, também estes, semelhantemente adormecidos, contaminam sua carne e rejeitam a dominação, virtuperam as dignidades. Vamos, depois desta leitura, orarmos todos nós para pedirmos a ajuda de Deus, Pai, para que consiga conceder ou conceda a todos... De facto, a audição, a atenção, mas também preparar os vossos corações para que a semente que vai ser lançada encontre terreno fértil onde ela vai brotar. Oremos. O avalca em Tino, Sadai, o avalca em Zambia e Saele, o avalca o mundo de Mônica. Ele um pouco do que também aqui que onkangwa wonsonomunazawo <muchos> zinzo pasi vo atambule dyambu yelungalunga dyo pasi vo alwaka kaka munalumbukiambaninu kumakadi munatangu ampasi tuna bikado kubika ntimamiyawu miakala se ntototomene yitula maza pasi vo embongo yayikuna mo yamena yetwasa nkama ezikama mafunda emafunda munakumaka kintinu kyako oma itulombele ntinu nkembomiaonsonobika doma ikolela osetu kuzulu oyambule zina dyako dazitiswanga ekintinu kyako kiza oluzolo lwako lavanga mavancikokozulu watuvana akwetu kolumbulumbu watuloloko masumumeto endolokatulolokanga tantu etu kutufidikomunaupukumuni watuvuluza munambi kadi kyako kintinu Que angolo yonquembo wanvu yanvu. Amém. Meus amados, depois desta oração, quero pedir-vos nas vossas casas, onde se encontram, para podermos então estar em espírito, para acompanharmos, não somente acompanhar, mas também estarmos juntos nesta hora em que vamos conversar na Palavra de Deus, como já disse, ela serve não somente. Para nos levar no reino de Deus, mas também para orientar os nossos passos, os nossos espíritos, a nossa consciência enquanto peregrinos neste mundo. Amadas e amados, os tempos mudam, mas os problemas são rotineiros, isto é, são cíclicos. O que foi é o que é, o que há de ser, e o que se fez, isso se tornará fazer. Nada após novo debaixo do sol. Disse assim, Eclesiastes, capítulo 1, versículo 9, isto é, escrito pelo Filho de David, o rei Salomão. É isso mesmo que hoje Judas, aquele que é o apóstolo de Jesus, nos vai proporcionar. Vamos, meus queridos, conhecer primeiro quem é Judas ou quem foi Judas. Judas é o meio irmão de Jesus, isto é, nasceram com Jesus na mesma mãe. Maria, Mãe de Jesus, conforme nos esclarece aqui São Mateus capítulo 13, versículo 55, e também São Marcos 6, capítulo 6, versículo 3. Apesar da sua brevidade, esta carta foi fortemente usada na Igreja Primitiva por causa da sua obra ortodoxia e valor. Judas, ou Judá, no grego Judas, era comum entre judeus no século I. E pelo menos oito pessoas com este nome são mencionadas no Novo Testamento, incluindo dois dos discípulos de Jesus, conforme também nos narra São Lucas, capítulo 6, versículo 16. É este homem e apóstolo que vai falar conosco hoje sobre a necessidade de batalhar pela fé que nós testemunhamos. Judas vai transmitir a todos hoje a necessidade, a importância, o dever que nós temos de batalhar, de lutarmos, de pelejarmos em defesa da nossa fé. Judas escreve esta carta entre os anos 65 67, provavelmente depois de Cristo. Este irmão de Jesus, que exercia um ministério itinerante, conhecia bem as igrejas pelas quais ele dirige esta carta circular. Por isso, o nosso tema de hoje é é dever do cristão pelejar pela fé. O tema é é dever do cristão pelejar pela fé. É dever do cristão pelejar pela fé. Isto é, nós temos de facto uma obrigação de lutarmos, de batalharmos para defendermos a nossa fé. Amados, Há várias razões que levam, ou seja, que deve obrigar o crente, o cristão, a lutar pela fé. Uma das razões, a qual nós, como toquistas, bem conhecemos, é a perseguição. Esta, quando de facto acontece, nós que temos a nossa fé, temos o dever de defender a nossa fé e não deixarmos que os momentos, ameaças, possam de facto. Uh, Tirar de nós a nossa fé que temos guardado. Nós, como toquistas, tiro esse exemplo prático, temos esta prova da nossa fé, da nossa resistência contra todas as manobras que iriam, de fato, nos fazer apagar a nossa fé. É isto, quando inimigos do nosso caminho se levantam contra nós, para nos fazer parar e desistirmos da nossa crença em Deus, cuja personalidade é para nós bem conhecida, nós temos o dever de pelejar pela fé. Segunda razão. É quando inimigos da nossa doutrina se infiltram no nosso meio para transtornar a nossa ortodoxia doutrina. Isto é quando inimigos do nosso caminho, muitas vezes, entram na igreja, tornaram cristãos, mas simplesmente disfarçados para procurar então transtornar a nossa fé, a nossa doutrina, aquilo que é a nossa doutrina ortodoxa, isto é, a doutrina firme que nós aprendemos. Então nós devemos pelejar, lutar em defesa da nossa fé. Terceira razão, pessoas com aparência de mestres ou ensinadores tentam introduzir conceitos cuja sua finalidade, é fazer desviar os crentes da fé que foi pregada por Jesus Cristo, testemunhada pelos apóstolos e profetas? Aqui, meus queridos, nós não temos outra escolha. A única que temos é lutarmos em defesa da nossa fé. Aqui, Judas fala de falsos mestres que subtilmente haviam se introduzido na igreja, mas com más intenções. Antes de seguirmos para diante, convém-nos saber o que significa falso mestre. Falso mestre podemos explicar de três maneiras esta palavra ou seja, duas palavras falso mestre podemos explicá-las em duas maneiras. A primeira é é falso porque os estudos são duvidosos, ou seja, o diploma que ele sustenta não confere fiabilidade. Este mestre é falso. A segunda razão é falso porque não foi mandatado a falar em nome de alguém o qual ele diz ser porta-voz. Digo três razões, ou três maneiras. A terceira maneira, porque o que ele diz não corresponde com o ensino hein, ortodoxo, ou seja, com a ortodoxia da igreja, aquilo que é de fato a doutrina da igreja. Quando assim é, consideramos este mestre um falso mestre. São meus amados, estas três formas que em breve definimos a palavra falso mestre. Esta é a razão da carta circular nas mãos neste domingo. A carta tem como objetivo alertar e ensinar a Igreja quanto o surgimento de certos cristãos nominais que ameaçam minar a comunhão da Igreja por seu caráter e conduta moral. Um elemento de suma importância, entre tantos, é que Judas não se apresenta aqui como irmão de Jesus. Ele apresenta-se apenas como servo de Jesus, Cristo, irmão de Tiago, conforme encontramos no versículo 1 deste texto principal. Este facto manifesta a humildade de Judas. Hum? Se fosse outro, dizia logo no início: Eu sou irmão de Jesus, nasci com ele e tal. Mas ele não faz isso. Ele apenas apresenta-se como servo de Jesus Cristo e irmão de Tiago. No versículo 1, Judas pronuncia a palavra seguinte, chamados. Chamados é a expressão de iniciativa soberana e graciosa de Deus em convocar eficazmente a salvação aqueles a quem ele escolheu. Quando nós somos ditos que somos chamados, significa dizer a própria auto-eleição de Deus, não é nossa vontade. Alguns dizem que a salvação é porque eu quero, lutei, batalhei e consegui, não. É Deus quem chama, pela sua própria iniciativa. Ele chama, convoca-nos para sermos de facto seus filhos, seus seguidores, aqueles que acreditam nele. Então aí somos chamados. Nós somos chamados. O crente, o cristão, o verdadeiro, tem de sentir chamado. Outra palavra que encontramos neste versículo, um sempre, ou três palavras importantes que nós sublinhamos são: guardados em Jesus Cristo. O grego pode ser também traduzido por guardados para Jesus Cristo. Os eleitos perseveram na fé. Porque Deus os preserva. Nós vamos procurar, vamos ser de facto preservantes, ou vamos ser de facto perseverantes, não porque nós temos força energia. Não é porque o próprio Deus tem perseverado em nós. Ele primeiro nos preserva a vida, ele nos guarda, ele nos protege. Por isso nós estamos dispostos nesta luta, porque sabemos que ele nos protege primeiro. E nós apenas caminhamos para defender a defesa da sua, da sua doutrina, da sua mensagem. Por, por isso que o versículo 24, no texto principal, diz-nos isso mesmo. E vamos ler também São João, o capítulo 10, versículo 27, para ouvirmos que, de facto, nós conseguimos perseverar porque Deus tem preservado primeiro eh, eh, sobre as nossas vidas. Capítulo 10, versículo 27 até o versículo 30, ouviremos o que ele nos diz, meu caro que me, me escuta neste momento. As minhas ovelhas ouvem as minha, a minha voz e eu os conheço-as, e elas me seguem e dou-lhes a vida eterna e nunca hão de perecer, e ninguém arrebatará da minha mão. Meu Pai, que mais deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do meu Pai. Eu e o Pai somos um. Amém. Amém. Ouvimos bem, meus queridos, que finalmente. Uh, a palavra que nós lemos enquanto estamos a caminhar no sermão é verdadeira. Nós, os eleitos, perseveramos na fé porque Deus preserva primeiro em nós. Uh, pois temos esta ousadia de caminharmos na luta, na defesa dos nossos ideais, que consiste na nossa fé. Fé que está enraizada em Deus em Jesus Cristo ressuscitado. No versículo 3, Judas diz. Amados, quando empregava toda diligência em escrever-vos acerca da nossa, da nossa comum salvação, foi que me senti obrigado a corresponder-me convosco, a batalhar diligentemente pela fé que uma vez por todas foi entregue aos santos. Lemos isto no capítulo de Judas, isto é Judas, capítulo 1, um. não tem três capítulos, tem somente um, versículo 3. Uh, Capítulo 1 de Judas, versículo 3, onde lemos isso, o que, que motivou Judas a escrever a estes irmãos na fé. Meus amados, que me ouvem neste momento, Judas convence, convence os crentes a não enfraquecerem quando a sua crença no Senhor Jesus e os convida para batalhar diligentemente em favor da fé. Eu repito, meus amados, Judas. Convoca, fala, comunica a todos os crentes e os convence hum, a não enfraquecer quanto a crença que têm em Jesus Cristo e os convida todos a batalhar diligentemente em favor da fé. Implica isto que o inimigo. Na pessoa do ímpio, atacava fortemente a fé dos filhos de Deus. Versículo 4 do texto principal. Significa dizer que Judas não fala só. Há sim um problema a acontecer. Há sim um inimigo, o um ímpio, que está a atacar de forma direta e fortemente a fé dos filhos de Deus. E aí, Judas. Levanta-se como apóstolo e dirige a todos os filhos, ou então os convertidos, a estarem firmes na peleja da defesa da fé. A fé que Judas fala é a doutrina revelada por Cristo e seus apóstolos e profetas, conforme Fejos 3, 3, 5. Meus queridos, já foi entregue aos santos uma vez por todas a palavra, isto é, os santos, significa dizer. Que nós que somos já convertidos e batizados, que acreditamos que depois desta morte ainda a ressurreição, nós somos santos. É a estes que esta carta é dirigida, para estarem de facto firmes no combate que devem dar ao inimigo e aos ímpios que querem de facto abolir a nossa fé, que querem tirar do nosso coração a nossa fé. Hum. Esta palavra, os santos, que encontramos no versículo 3, indica que todos os cristãos santos, isto é, são consagrados a Deus por seu chamado e pelo desígnio de Deus. Ninguém pode ser santo como algumas doutrinas que eu ouvi ainda dois dias atrás, de que a pessoa se torna santo por querer não. Quando se torna santo, porque há um desígnio de Deus em ti. Deus, antes de tu pensar, já pensou que este, embora está na impiedade, tem de voltar para mim. Ele chama e tu voltas. Tu se converte, ou então tu é batizado e torna filho de Deus e torna santo. Esta vontade não é humana, provém dele próprio. E eu vou fazer uma pergunta a todos que me ouvem. Quem são os ímpios? Quem são os ímpios? Certamente que ninguém aceita ser ímpio. Ainda que o ímpio é mesmo ímpio, a pessoa é ímpia, mas quando é tratada de ímpio, essa pessoa não aceita, não fica satisfeita. Mas vamos recorrer no texto em mãos, pois certos homens cuja condição já estava sentenciada há muito tempo infiltraram-se dissimuladamente no meio de vocês, diz Judas. Isto é, havia algumas pessoas que já tinham a sentença. Hein? Antes mesmo do tempo, de que eles deveriam de facto sofrer o anátema, o castigo de Deus, estes infiltraram-se eh, dissimuladamente, isto é, disfarçadamente, furtivamente, no grupo dos crentes, tornaram-se crentes, mas não eram. Tinham simplesmente uma missão de transtornar a fé dos crentes. Estes são ímpios e transformam, ou digo transformam, transformam a graça de nosso Deus em libertinagem e negam Jesus Cristo, nosso único Salvador, e que todos que são batizados deveriam seguir. Esses indivíduos infiltram-se na igreja e a partir dali começam a criar dificuldade. Por exemplo, nós os toquistas, tiro esse exemplo de forma prática, como já fiz no princípio. Hum? Alguém entra aqui e diz que quer ser toquista, mas quando chega aqui, quer combater a nossa doutrina. Ele diz não Simão Toco não é nada, não, nunca foi salvador, não está escrito na Bíblia, isso não pode e tal e começa a criar dificuldade dentro da própria igreja. Parece que é crente, parece que é pastor, parece que é ancião, mas, no fundo está somente ali é, para procurar transtornar a fé daqueles que acreditaram antes até dele. Hum? Então temos de ter o cuidado é, e uma atenção redobrada, porque isto vai acontecer e está a acontecer hoje mesmo. Meus queridos, a batalha pela fé tem como objetivo vencer os ataques dos ímpios, aqueles que entraram disfarçadamente, em outras palavras, furtivamente, ilegalmente, em segredo, se eles entram em segredo, sem revelar o propósito que eles têm no coração, certamente que isso trará problemas, mas também condenação. Conforme São Pedro, isso é a segunda carta de Pedro, capítulo 2, versículo 1. Um. Eles entram dissimuladamente, em segredo. Eles têm um propósito no coração, mas dizem que converteram-se, mas tem algo bem escondido no coração. Abre a vista. Ele está lá dentro somente para criar dificuldades. Estes, conforme já citei o termo utilizado neste neste texto que eu utilizei, furtivamente, entram ali de forma furtiva e lá dentro começam a criar dificuldades. Lê, você, meu caro que me ouve, Segundo Epístola de Pedro, capítulo 2, versículo 1. Um. O que é que nós aprendemos neste instante? Mesmo que estejamos afetados pelas circunstâncias, preservar ou preservar a doutrina deve ser o alvo de todos os crentes. Isto é, ainda que nós estejamos afetados, ou então embatidos em qualquer tipo de circunstância que procure, de facto, Perverter a nossa fé, a nossa missão é preservar a doutrina. Continuarmos firmes na doutrina que aprendemos, lutarmos em defesa dessa doutrina e, certamente, sabendo que Deus já tem preservado antes de nós, nós seremos vitoriosos. Batalhar pela fé é possível com as armas da fidelidade ao Senhor. É preciso ter consciência de quem são e como agem os inimigos que tentam minar a fé. É preciso conhecermos bem como que eles trabalham. Você está sendo encorajado a manter-se fiel à fé que você aceitou e abraçou, sem que precise adotar outra conduta e prática doutrinária. Não precisa buscar outras práticas doutrinárias, outra conduta. Você sabe como aprendeu. Não precisa mudar agora, porque alguém se infiltrou no meio de vocês e quer transtornar a vossa fé. Deus nunca aceitou rebeldia contra a sua autoridade. Nunca. Deus não aceita rebeldia contra a sua autoridade. Todo aquele que se levanta contra a sua autoridade, Deus não, não se aplacará, digamos assim, não vai aplacar a sua ira, não vai deixar impune. Por isso, quando Satanás, o Lucifer, hoje, ou Satanás, antes, Lucifer, quando tentou subir acima de Deus para ser ele o comandante, querer fazer e desfazer, então Deus não dormiu. Resultado: foi chutado para a terra e nunca mais tem um lugar no céu. E aqui também lhe espera um outro castigo, que será de facto um castigo eterno. Por isso, Deus nunca aceitou rebeldia contra a sua autoridade. Embora o homem também tenta sempre ser rebelde à autoridade de Deus. Judas ensina que aqueles que ensinam libertinagem são rebeldes sem respeito pelo governo de Deus. Estes são, digo, este não repreende a graça ou não compreende a graça do Senhor e agem como animais. Ele segue o mesmo caminho de homens como Caim, Balão e Cora conforme o versículo 11 do texto principal e números capítulo 22, que precisamos fazer leitura, versículo 24, para ouvirmos a rebeldia destes indivíduos. Aqui vamos ouvir um profeta rebelde. Mas o anjo do Senhor pôs-se numa vereda de vinhas e, havendo uma parede desta banda e uma parede da outra, aqui está Balão, como era rebelde, Queria seguir o curso do seu caminho para ir buscar lá o seu dividendo, não obedecendo à vontade de Deus, e foi apertado naquele caminho, conforme vimos uma parede aqui, outra aqui. O animal que levava chegando no meio veio, viu o anjo à frente e não queria avançar mais. Quando ele forçou o animal, e o animal apertou-lhe as pernas na parede, e o Balão gritou: Hum. Por isso, vamos agora ouvir também 16, versículo 17, a rebelião de Cora. versículo 17 diz, E tomai cada um o seu incensário, e neles ponde incenso, e trazei cada um o seu incensário perante o Senhor. Duzentos e cinquenta incensários, também tu e Arão, cada um, cada qual o seu incensário. Tomaram, pois, cada qual o seu incensário, e neles puseram fogo, e neles deitaram incenso, e se puseram perante a porta da tenda da congregação, com Moisés e Arão. Ouvimos aqui uh, uma rebelião que é levantada pelo Corá, e como termina, você pode ler até o fim este capítulo. Por isso dissemos que Deus não admite a rebeldia contra a sua autoridade. Meus queridos, esta missão de lutar pela fé foi entregue aos santos, ou seja, temos que lutar todos os dias para não perder a nossa fé, o que significa deixar de obedecer e confiar na palavra de Deus e assim aceitar os, as derrotas e fracassos como coisa normal na vida do suposto cristão. Ah, pronto, vamos ficar mesmo assim. Disseram, falaram, vamos só sentar e acabou, pronto. Não. Você já aceitou imediatamente, logo a partir da derrota? Não. Nós temos o dever de pelejar, de lutarmos, batalharmos em defesa da nossa fé. Não podemos logo a partir de aceitar, pronto, disseram mesmo, pronto, já se levantaram contra nós, acabou, agora nós vamos sentar, porque senão já sabe, né? Esse é um, é um suposto cristão, não é cristão, é um suposto cristão. O cristão é aquele que batalha, defende a sua fé, a razão da sua existência como cristão, meus queridos. Hum? Nos últimos tempos, tanto como quando foi escrita esta carta, foi Judas, ou por Judas digo, temos visto muitos pastores abrindo ministérios em que tudo é lícito, menos obedecer à palavra de Deus. São contra o sacrifício, para eles tudo é só graça, não pode ajoelhar para orar e adorar. Isso vemos hoje. Há pastores que dizem ser pastor, mas não pode ajoelhar. Para ele ajoelhar é humilhação, não pode fazer isso porque tudo é de graça, não existe sofrimento hoje mais, não posso sofrer mais porque... Não, são estes que estão a trabalhar na libertinagem e não obedecem de facto aquilo que é a doutrina que Cristo ensinou e que nos leva a resistirmos em todos os momentos. O versículo 12 do nosso texto principal diz-nos o seguinte, estes são pastores que se apacentam a si mesmos. São como nuvens sem água, vazios, sem ter que oferecer, sem ter o que oferecer. Vivem a reclamar e se queixando de tudo, dominado pelo próprio desejo. E também são em terceiros. Estes são em terceiros. Só que, ah, não me fizeram, não me dão, e tal, este, e, tal e tal Essa é a vida deles, só reclamar tudo e todos. Meus queridos, o texto em foco dá-nos algumas palavras que merecem a nossa atenção no versículo 3, sobretudo. Lemos as seguintes palavras. Foi que me senti obrigado. Judas está a dizer que sentiu-se obrigado a escrever, sentiu-se obrigado a falar, sentiu-se obrigado a comunicar. Em lugar de tratar o doutrinário que havia planejado escrever Judas e sente-se obrigado a lidar com o problema dos falsos mestres, que estavam na igreja, mas transtornando a doutrina. Nós vivemos isso hoje na igreja, não só Tocuís e todas as outras, sobretudo a Tocuís, que é a minha. Há tanta gente na igreja, mas que procura ainda dentro da igreja lutar contra a própria doutrina. Hum? Não é mandatado, fala que foi mandatado para falar, para dizer aquilo, para fazer aquilo. Não foi mandatado por ninguém. É uma luta que temos também no interior da igreja, que temos que fazer todos os dias. O que ele viveu naquele tempo quando escreveu essa carta, também nós vivemos isto hoje. Por isso o dirigente está a falar hoje a mesma coisa, as mesmas palavras. Não temos conhecimento se seu objetivo foi eh, posteriormente alcançado. Isto não sabemos, porque a carta não disse, de facto, depois da sua carta, aqueles indivíduos desistiram. Não sabemos mas sabemos que hoje herdamos a herança a herança da defesa da nossa fé. a nossa fé a temos exercido exercitado dentro da nossa doutrina a qual recebemos dos nossos profetas que nos antecederam que sempre confortaram a igreja de Deus em todos os momentos da nossa peregrinação em todas as uh, situações e lá e em todos os lados com o propósito de perverter a fé que temos ensinado. Quando nós estamos a dizer isso, sabemos que temos provas concretas, conforme já disse. A perseguição, os falos profetas que têm também se introduzido na nossa própria igreja, que lutam contra a igreja, até mesmo chegam a separar a igreja, dividir a igreja, levam para ali, para a esquerda para a direita. Todos estes merecem dos cristãos, dos crentes verdadeiros, uma luta, uma batalha, uma peleja. Peleja de armas, de katanas? Penso que não, vamos ouvir isso. Em Cristo devemos lutar, batalhar contra todos os espíritos do qual, que, dos quais procuram implementar o mal e atrapalhar o caminho da nossa fé. Nós temos esse dever: lutarmos para podermos resistir contra todos os espíritos do mal que procuram atrapalhar o caminho da nossa fé. A peleja pela fé foi feita por cristãos convictos, aqueles que expuseram suas vidas pelo nome glorioso de Deus e de seu Filho, Cristo Jesus. Actos... 15, 26. Vamos ouvir também esse Actos, porque é muito importante. Enquanto estamos a viver momentos difíceis, hein, em que a fé tem de ser de facto defendida, porque também a força do mal, que você ouvirá depois, estão prontos para procurar mesmo nos colocar no canto e a partir dali a nossa fé terminar. Vamos ouvir o versículo 26, capítulo 15 de Actos dos Apóstolos, e diz o seguinte: Homens que já expuseram as suas vidas pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Já viste? Afinal, desde o princípio dos tempos, já houveram homens que tinham de facto entregue as suas vidas, ou morte ou vida, mas que temos de defender a doutrina que Cristo ensinou. Temos de defender a nossa fé. E é isso que fizeram os toquistas. Morreram, para alguns ingloriamente, mas para Deus gloriamente para defender a fé que tinham recebido os profetas. Não conheceram Simão Toco, não, mas receberam os profetas, dos anjos, e defenderam com toda a garra a fé que tinham recebido, mesmo a própria morte, queimados em gasolina, com gasolina enrolados em algodão e queimados vivos, não desistiram, não pronunciaram nem sequer uma palavra de blasfêmia contra Simão Toco, o qual tinham acreditado, que sabiam que estavam convictos da fé que tinham nos seus corações. A peleja pela fé foi feita como já disse por cristãos convictos aqueles que expuseram suas vidas pelo nome glorioso de Deus e de seu filho Jesus Cristo actos 15:26 muitos têm dito que a palavra de Deus é defendida pelo próprio Deus sim é verdade porque não há vitórias mecânicas em Cristo mas não te esqueças que em nenhum momento Deus realizou os seus propósitos sem usar o homem. Assim fez quando tirou Abraão, digo Abraão, da cidade de Ur e o levou à terra de Canaã, conforme Gênesis 12, 1, 3. E também a mesma coisa fez quando quis defender o seu povo e libertá-lo da servidão que estava sujeito. Êxodo 3, 10. Ele não foi sozinho, como, como Deus em pessoa, mandou alguém. Hum. Para libertar os homens do poder do diabo e da morte eterna da qual havia sido condenado, ele enviou Jesus, nascido na Maria. Aqui está. Você diz, ah, não, deixa estar, Deus próprio defende a sua própria igreja, a sua própria palavra, a sua própria fé. Não. É você, é a partir de você, é em ti que a igreja, a fé, tem de ser defendida. Ele, quando foi libertar o povo de Israel no Egito, não foi lá ele a caminhar. Não, mandou alguém, homem com você. Hum? Para de facto abençoar o povo de Israel, hein? que hoje também essa bênção através de Cristo chega até vocês, ele mandou Abraão, que depois vai mudar o nome de Abraão. É Abraão que ele usou para de facto salvar o homem do pecado e da morte eterna. Usou um homem, Jesus, nascido como pessoa, como todos vocês, usou essa pessoa para sofrer, para sentir de facto. Só assim que ele salvou, só assim que ele proclamou agora o perdão dos pecados. Hum? Então é isso que você tem que entender. E disse Simão. Na altura da sua consagração no templo, Simão os abençoou e disse a Maria, mãe do menino: Eis que este menino está destinado tanto para a ruína como para o levantamento de muitos em Israel e para ser alvo de contradição. Também uma espada traspassará a tua própria alma para que se manifestem. Os pensamentos de muitos corações. São Lucas 2, 34, 35, são palavras de Simão, aquele que naquele dia recebeu o menino Jesus no templo, como temos feito hoje. Hum. Quando chega o tempo de purificação, a mãe leva o filho para que o sacerdote o possa, digamos assim, consagrar dedicar, conforme temos feito nas igrejas orientais crise mar. nós dedicamos é isto mesmo, quando Jesus completou os dias foi levado ao templo, e Simão o sacerdote na altura, recebeu o menino e proferiu essas palavras a mãe de Jesus, Este será motivo de contradição e de ruína levantamento para muitos, mas também de ruína para os outros. É homem, era criança como todas as crianças. Então ele está a utilizar a pessoa é, de que será de facto é, a pessoa que vai utilizar para defender de facto a sua fé, a sua doutrina na Terra. Hum? Aqui acabamos de ver que quanto digo que tanto para a promessa da bênção para as famílias, Deus não usou. Outros tipos de seres. Não usou um pássaro, uma pomba, um, um que tipo de animal, um búfalo, um elefante. Não, usou pessoa para que essa pessoa, através dele, ele, Deus, cumprisse o seu propósito. Ele usou o homem Abraão, que mais tarde é chamado por Abraão. Abraão, Gênesis 17, 5. Assim também, vimos que a salvação dos pecadores não foi mecânica, muito menos automática. Ele escolheu o ventre de Maria para aí nascer um varão. Este varão chama-se Jesus, que viria libertar os homens e os pecadores da morte eterna. Aqui está. Meus caros crentes, cansados, fracos: ah, não, não vale a pena, isso aqui é de todos, eu vou fugir para me esconder e vou deixar essa fé, pronto, eu não sou eu que vou defender isso. Não, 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 não. Ele te escolheu, te chamou para você ser de fato hein, aquele que tem de ser utilizado para defender a sua fé. Quando se fala defender a fé, pelejar pela fé, porque ela está sendo ameaçada. Se alguém está no, ainda no sono, tem que saber que a nossa fé nos últimos tempos está sendo ameaçada. A fé cristã está em ameaça. Há muitos pregadores, pastores, se não estão a saber ainda estão ainda sacalhar, no sono, não sabem que a nossa fé está sob ameaça e nós devemos pelejar pela nossa fé, defender a nossa fé. Não podemos nunca hein, fazermos tudo o que os homens querem. Devemos defender a nossa fé. Porque há cartéis, hein, gente má, que adoram outro tipo de deuses, que estão completamente preparados para colocar a igreja no canto e deixar de ser uma igreja que tem chama. É hora de defendermos a nossa fé. Quando Judas apela aos cristãos a pelejar pela fé, não está a pedir um sacrifício fora do comum apenas está a pedir ou a repetir o mesmo processo que atrás já referimos e aqueles que aqui não nos referimos hoje tanto como na igreja primitiva e sobretudo para nós cuja o fim dos tempos se aproxima não podemos dar sono aos nossos olhos para nos para nós hoje não é apenas uma batalha que temos de realizar ou de enfrentar, mas, sobretudo, para nós agora é um combate, não é mais uma batalha, é um combate. Vai saber por que, que eu digo um combate? Batalha e o combate é diferente, são dois termos, parecem similares, mas são diferentes, batalha é uma coisa, combate é outra. Agora escuta-me, meu querido. Quando usamos o termo combate, estamos querendo dizer que a guerra contra o diabo e seus servos... Os demônios, já é corpo a corpo. Ele já não está longe de nós, está próximo de nós, dentro da nossa igreja, da nossa família, nos governos, nas associações, nas ruas. Ele está próximo de nós. Agora a batalha já não é lançar lança, mandar bomba, mandar lá um, um canhão, não sei como se chama esse tipo de canhão. Não, agora é face a face. Por isso, se o militar não está preparado para face a face, desta vez vai perder a batalha. O cristão tem de saber que a guerra hoje já não é uma batalha, não, é um combate corpo a corpo. Agora está mais próximo de Satanás, ele está próximo de nós. A nossa luta é diária e de forma presente. Meus caros que me ouvem neste momento, sabias por quê? Porque o diabo está... Muito mais próximo de nós, na família, dentro da própria igreja, nos governos, como já, como já disse atrás, que precisa agora pelejar em defesa da sua fé. Você tem de pelejar em defesa da sua fé, porque ele está em todos os lugares nos né? grupos de grandes eh, magnatas, de grandes homens ricos, ele está lá. Hein? Agora vai dar luta àqueles que têm a fé sincera, honesta, verdadeira, para serem provados. Se vão ou não vão resistir àquilo que será a ameaça que vão levantar todos os dias. Você tem de estar agora preparado para esse combate corpo a corpo. Ou você se preparou ou não está preparado, vai perder. Mas eu apelo, como também Judas apelou, é tempo de pelejarmos pela nossa fé. É dever do cristão pelejar pela fé. Meus queridos, procurando ser mais enfático, digo a todos que a situação que o mundo está a viver, requer da Igreja uma forte capacidade para resistir contra as infâmias que os incrédulos lançarão a desfavor da Igreja. Quando nos referimos da nossa fé, exatamente estamos a falar diretamente da nossa própria Igreja, o corpo místico de Cristo. Nós, os da Igreja, de nosso Cristo no mundo, os toquistas, vulgarmente chamados toquistas, temos o grandioso hino. Que de forma decidida temos entoado, que muitos não sabem. E esse hino todos cantam, daqui a pouco vamos também cantar. Voluntários de Cristo em fileira, prometemos por Cristo lutar. Mas que é isso? <laughs> muitos ocuistas cantam, mas só cantam com o um papagaio. Depois não sabem por que, que se canta esse hino. Simão Togo não é um homem que diz coisas só para hoje, não, é para a eternidade, para acontecer nos tempos, né? durante a trajetória, até o fim dos tempos nós os toquistas cantamos somos voluntários de Cristo estamos em fileira na sua fileira e comprometidos para lutarmos em defesa da nossa fé cristã o que é isso prometemos por Cristo lutar uma pergunta que vem para você eu respondo no teu lugar Significa que o dirigente dos toquistas, tal como Judas, está a dizer a vocês todos que a nossa fé tem de ser defendida a qualquer preço. Os toquistas aceitaram prisões, desterros, exílios. Até muitos desapareceram até hoje, ninguém sabe onde estão, nem famílias conhecem onde pararam, porque eles sabiam que a fé tinha de ser defendida a qualquer preço, pela vida ou pela morte. Por isso você está aqui hoje numa igreja bonita. Porque a fé foi defendida a fé e fogo e custou caro, sangue, inocentes. Amados, por ser uma luta espiritual, lutar pela fé quando se está sob ataque significa mais do que opor-se a estes detratores da nossa fé por meio de palavras. Não somente isso. Implica também uma vida de facto, uma vida fiel aos mandamentos e lei de Deus. O amor sem reservas. A obediência à palavra e é ao Senhor da palavra. Quando estamos a dizer que devemos lutar pela fé, não somente nos opormos utilizando palavras, não. Mas também implica que a nossa vida seja de facto uma vida vivida de uma forma fiel. Os mandamentos e lei de Deus, onde o amor sem reservas abunda. A obediência à palavra e é ao Senhor da palavra é presente. Isso que fizeram aqueles quando eram mortos. Presos, mas mostravam um amor diferente. Por isso, mesmo nessa situação, conseguiram, mesmo no meio da aprovação da, da, da fé, é? conseguiram espalhar a doutrina em todo o território nacional e não só. Porque, mesmo no momento de sofrimento, mostravam um amor excepcional. E por isso, os vizinhos, as pessoas encontradas, procuravam entender quem eram essas pessoas. Ao entender, entraram na igreja, sabiam que, de facto, era gente boa. É hum? isso temos que temos fazer hoje. Não somente, ah, não, vou pegar na katana. Não, não se defende com o katana. É mudarmos a nossa forma de ser. Sermos fiéis à nossa doutrina, às leis e mandamentos de Deus. Hum? E também sermos obedientes ao Senhor da palavra. Se for assim. Nós estamos a pelejar contra aqueles que querem, de fato, acabar com a nossa doutrina. Meus amados, a nossa fé em Deus é o único vínculo que temos com, com Ele e Ele define o nosso futuro. Deixar que a fé seja maltratada por causa dos nossos maus comportamentos ou acontecimentos deste mundo é ultrajar aquele em que, em oposição ao Diabo, vê o mundo com a proposta. Da vitória da vida sobre a morte. Se nós deixarmos de lutar para a defesa da nossa fé, então significa dizer que estamos a ultrajar aquele que de facto veio em oposição hein, ao diabo para propor uma vitória sobre a morte. Agora, meus queridos, requer uma atitude nova e compatível com a fé que temos levado desde os tempos dos nossos antepassados. Esta hora, este momento, este tempo, este mês, esses anos, pede-nos de facto uma nova atitude, compatível com a fé que temos levado desde os tempos dos nossos antepassados. Nós precisamos agora mesmo mostrar essa tenacidade, essa capacidade de resiliência que nós aprendemos e vimos dos nossos antepassados. É agora o tempo de implementar isso, sem recuar para trás. A fé de muitos se esfriará. E não pouco sofrerá interferência dos homens poderosos que a todo custo quererão abafar a ação da Igreja e o exercício da sua fé. Isso vai acontecer no mundo. Vai acontecer ao mundo. Graças a Deus, ainda ontem, ouvi quando o Presidente da República prorrogava mais uma vez este estado de emergência, acabou agradecendo também a ação da Igreja. É isso que nós queremos. Mas há muitos no mundo que estão a rimar ao contrário, querendo que a Igreja tente desaparecer. A nossa fé tem de acabar para eles implementar o seu plano demoníaco. Uma verdadeira batalha deve ser declarada em defesa da nossa fé e da nossa adoração ao Deus que criou o céu e a terra. Por isso, mesmo nessas condições de confinamento, nós temos o dever de orar, de ouvirmos a palavra de Deus, de podermos de facto estar atentos, hum, guardando a nossa fé. Na defesa e peleja pela fé, tenhamos como exemplo o povo eleito de Israel. Regressados do exílio, construíram o templo em Jerusalém para cumprir com a ordenança do Senhor Deus de Israel. Seus inimigos, cheios de inveja, mandaram parar a construção, conforme Esdras 4, 23 e 24. Mas, fortalecidos pelos profetas Ageu e Zacarias, Retomaram a obra, conforme Esdras, capítulo 5, versículo 1 ao versículo 2. Os inimigos estavam cheios da ira contra o povo de Israel. Foram ter com eles para saber quem eram os que comandavam aquela obra. E disseram: Demais disto, lhes perguntamos também pelo nome para todos declararmos, para que te puséssemos a escrever os nomes dos homens que são os chefes. Esdras 5, 10 Meus queridos, aqueles homens desafiaram a fé do povo de Deus, queriam mandar-lhes parar, não construir mais. Pelo que eles, confiando no Deus dos seus pais, não deixaram que a fé que herdaram dos seus antepassados fosse anulada ou espezinhada pelos seus inimigos. É desta confiança e fé que eles responderam. Nós somos servos do Deus dos céus e da terra, e edificamos a casa que há muitos anos fora construída, a qual um grande rei de Israel edificou e a terminou. Esdras 5, 11. Ouviste? Lhes responderam firmemente: Nós somos servos do Deus dos céus e da terra. Responderam assim aos seus inimigos, em defesa da sua fé. Todos que creem em Deus percebem que estes homens. Só agiram assim, neles estava uma fé firme e que nem mesmo a ameaça dos seus inimigos podia abalar. Não estavam abalados, não. Não. Eles queriam saber quem eram, de facto, os chefes que comandavam a obra. Também assim faziam os toquistas naquele tempo. Quando chegasse a pedir outra pessoa, ou espai, ou qualquer indivíduo contra o toquismo, para saber quem era o chefe, naquela aldeia que estava a dirigir os toquistas, diziam todos nós somos anciãos. Não apresentavam quem? O fulano representante. Não, não, não. Diziam que todos nós somos anciã, anciãos. Eu estou com o de boa. Ora, você vai saber se vai levar todos. isso fizeram os judeus. Confiando na fé dos seus antepassados, disseram: Somos servos do Deus dos céus e da terra. Estamos a construir é, um templo que foi edificado nos tempos passados por um grande rei. Hum. Meus queridos, eu continuo a dizer-vos. É tempo de pelejar em defesa da nossa fé. É isso mesmo, que o tempo que vivemos, o tempo que vem aí, irá exigir de todos os cristãos. O tempo que vem aí vai exigir de todos os cristãos, de fato, coragem, determinação, confiança em Deus que temos acreditado. Sem isso, não será possível continuar com a vossa fé, porque o tempo será completamente bravo, será mau contra a nossa fé. Tudo farão os demônios deste mundo para aniquilar a nossa fé, para nos ameaçar, para nos amedrontar e abandonarmos a nossa fé. Será que você que me ouve, vai abandonar a sua fé? Vai desistir de acreditar porque alguém se levanta contra a sua fé? Espero que não. Concluindo. Não podemos baixar a guarda. Desafio-vos, queridos, enquanto tivermos a grande ameaça que procura que perturbar a nossa fé. Eu desafio-vos a serem fortes, a pelejar em defesa da, da vossa fé. Estejamos cingidos agora, agora mesmo, de escudo e da armadura de Deus, para que possamos resistir no dia mau. Segurai -se sem cessar o escudo da fé com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. É com a fé inabalável que temos de lutar contra todos aqueles que com subtileza procurarão invalidar o caminho da nossa fé. É tempo em que as orações e súplicas devem ser feitas sem intervalo, orando em todo o tempo, no Espírito e para isso, vigiando com toda perseverança e súplica, por todos os santos. Orai também por todos os santos que sofrem. O planeta Terra viverá momentos de estresse. Muitos acorrerão para vir ao encontro da fé, mas muitos também abandonarão a fé. Pelejemos, meus amados, em defesa da nossa fé. Somos voluntários de Cristo em filé. Lutemos por Cristo e no seu sangue vencer. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Meus amados, com essas palavras quero agradecer e pedir-vos a todos coragem e determinação para pelejarmos, lutarmos em defesa da nossa fé. Deus estará conosco se nós estivermos com ele. Nós não estaremos com ele se nós não estarmos com ele, se não buscarmos, ele irá embora. Busquemos o nosso Deus com muita fé e perseverança, orando sem cessar. Não, eu costumo orar só às 12, às 13, às, às meia-noite, não. Ora em todo momento que o Espírito Santo dizer o teu coração. Ora imediatamente, para. Se puder ajoelhar as joelhas, se puder sentar no chão, senta. Se puder deitar-te, deita-te e ora. A nossa fé está a sofrer uma grande ameaça, está em perigo, é tempo de se levantar e pelejarmos em defesa da nossa fé. Caro cristão que acabou de me ouvir, que acabou de ouvir a palavra de Deus, esta é a mensagem deste dia, o um momento é mau e requer de nós coragem, determinação, olhando sobretudo atrás, aquilo que foi o exemplo daqueles que antecederam-nos neste caminho e a forma como lutaram pela fé, são olhar para trás toquistas força, toquistas coragem, toquistas oração, toquistas súplicas no tempo e fora do tempo. O nosso Deus, o vosso Deus, aquele que me enviou para a sua missão, certamente pelejará pela sua causa. Mas você que tem que ser o soldado que ele tem de utilizar em todos os lugares, em todos os momentos, para podermos então sair vitorioso. A vitória é nossa, mas é preciso que pelejemos para a sua conquista. Eu digo também a todos que mantenham-se em casa.

Para que console também o seu povo que neste momento chora e aqueles que não têm como fazer nesta vida. Oh glorioso e eterno Pai, tu és um Deus clemente, Deus perdoador, aquele que não permanece para sempre na sua ira. Levanta-te, Pai Santo, para poder proclamar o fim desta pandemia e que o seu povo saia para glorificar o seu santo nome. Faça ou não porque o povo é santo, faça ou não porque o povo é tão justo assim, mas faça por causa do seu nome e da sua graça e chamado pelo seu nome. Levanta-te, levanta-te, eterno Pai, enquanto os ministros choram, enquanto os sacerdotes oram e clamam. O pai peroso o Deus não te calhes neste momento da nossa aflição levanta-te enquanto o mundo foi embatido não força não há uma força que levantou para contrariar o seu poder é hora pai santo de proclamar agora a sua justiça levanta-te levanta-te pai santo e faz com que aqueles humildes povos que estão a sofrer possam dizer que fim até, até que, até que fim o senhor nos ajudou Onde nos adai? Levanta-te por um tempo, levanta-te para dissipar essas trevas que neste momento cobre e todo o mundo. Levanta-te, levanta-te, poderoso Deus. Pois Deus de Trindade, Trindade desimutável, mas também implacável na sua ira. Agora sim, Pai Santo, pedimos que estenda a sua mão, estenda a sua mão. Estenda a sua mão para placar esta ira, para que o povo saia e puder então glorificar o seu santo nome. E os pedimos, O oh Pai Santo. Estamos quase exaustos deste período, deste tempo. O oh Pai Santo, abra as portas para que o seu povo saia e cante, e cante e cante para glorificar o seu nome. Ontem oh, no Saddai, esteja com todos neste dia, para que de facto daqui mais um um pouco de tempo possam então dizer que finalmente finalmente saímos deste tempestuoso mar onde tínhamos aí faça isso faça isso faça isso faça vamos levou-me ante o matulombebe que a maioria tu contas que pungu saíle tu irikakuo entamoza nza um pungu se moana e um moanda beleza piqueza onso otupua evelimbo amém amém, amém.